malta, sejam bem-vindos a mais um vídeo! Já não fazia um vídeo há algum tempo, mas cá estou eu, lá! Cá estou eu para mais um vídeo! Bora brincadeiras! Bem, hoje vamos restaurar o motor da DT, estou farto de ver aquilo assim, está ali, ele está ali! Vamos restaurar o motor da DT e o que é que vai se passar neste vídeo? O que nós vamos fazer é realmente conseguir limpar, vamos ver se conseguimos limpar aquele motor. Ok? Com diluente, que eu vou-vos mostrar já, está ali. Vamos limpar o motor e depois vamos pintar, pessoal. Como eu acho que é uma coisa que não necessita de tanto pormenor, vamos fazer isto a spray e eu acho que vai ficar top. Vamos tentar fazer o melhor trabalho possível com spray e não percam o vídeo. Bora! Cá está o motor, que já tem uma face polida, ó. Já tem uma face polida, já está aqui todo bonito. Mas isto falta muita atenção aqui no motor. E então vamos começar por tirar as partes que não vamos precisar de ter aqui a estorbar. Ou seja, vamos manter a vela para já, porque eu acho que é bom para tapar aqui o cilindro. Bem, vamos tirar o carburador fora, vamos talvez tirar o kicks fora, que eu também já fiz uma experiência com uma tinta preta. Isto foi a spray e eu acho que ficou muito fixe. Mas então o que é que vamos fazer? Vamos desengordurar o motor todo. Algumas partes são cinzentas, como aqui os cárteres, mas as tampas laterais foram polidas. E foram polidas só no exterior e aqui foram lixadas, prontas a polir. Mas como isto não está um trabalho decente, há aqui partes que ainda estão pintadas de preto, que era o de origem, se não me engano. Também já estive a fazer uns testes aqui nesta tampa. Então, esta tampa é branca, não é? Não sei se foi pintada a spray, eu acho que sim. Esta tampa é branca e eu já fiz a experiência do preto aqui. Isto foi a spray sem sequer limpar, para eu ver realmente qual era a textura deste spray preto mate. Eu já não tenho muito dele, mas eu acho que vai chegar para este trabalho. Tem aqui uma lata de spray, marca genérica, não é nada de especial, mas é um spray de alta temperatura. Nós precisamos, para pintar o motor, um spray de alta temperatura. Porquê? Porque senão a tinta, quando aquecer, pá, vai ficar uma cagada descomunal. Portanto, vamos pintar isto de alta temperatura. O motor não aquece assim tanto, mas pá, é preferível fazermos as coisas como deve ser e assim nunca vamos ter problemas com esse tipo de coisas. O que é que eu vou fazer nisto, malta? Depois de limparmos o motor todo, o que eu vou fazer vai ser isolar esta tampa, que eu acho que está muito fixe, em muito bom estado. E então vamos isolar esta tampa até aqui e vamos pintar o motor todo de preto. Eu acho que o motor fica fixe todo de preto. Aqui algum material, mais um material aqui. Tcharam! É verdade? Ainda falta envernizar o quadro, mas eu prefiro fazer as coisas assim, porque assim vou-vos fazendo mais vídeos e vamos adiantando o processo de restauro desta DT. Assim é que vai. Assim é que vai ser. E acabou. Entendeu? Acabou. Vai ser assim. Vamos então limpar o motor. Depois vamos isolar o que é preciso. Isolar o que não queremos que seja pintado de preto. E depois vamos pintar isto tudo de preto, que eu acho que vai ficar top, top, top. Uma coisa de cada vez. Vamos com calma. Com calma. Estou farto de ver isto aqui assim. Está muito bem polido, por acaso. Mas aqui não sei se vocês conseguem ver, mas está tudo raspado. Bem, malta, bora!
fucker in a Benz. Make you say they run my town. I don't know how I'm a prince. All we talk about is